bells jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingles, bells, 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 bells. Piano in the bell, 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 bell. Jingle bell, bell, bell. A magia do Natal já não é mais a mesma. As crianças já não são como antes. Que absurdo! Eu preciso resgatar a magia do Natal, nem que seja por bem ou por mal. Ho, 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 ho! Não acredito que isso esteja acontecendo. Eu preciso de ajuda! Sim, senhor. Eu preciso dos nomes e dos endereços de todas as crianças que foram más e que não acreditaram em mim. Sim, senhor. Eu preciso mudar isso. A magia do Natal tem que voltar. Eu vou fazer de tudo para isso acontecer. Então vamos para a primeira criança. Encontrei você. Que isso? Mano, que isso, parça? Parça, eu não tô louco, parça. Eu vi alguém lá, parça, eu tenho certeza, mano. Parça, eu preciso ligar pra alguém, mano. Eu tô sozinho aqui. Eu vou ligar pro Veneste, parça. O Veneste vai acreditar em mim. Ai, Veneste, atende, mano. Atende, parça. Nossa, mano. O Veneste não atende, mano. Eu vou ter que ir lá, parça. Nossa, parça, eu vou ter que ir lá, mano. Oi, garoto. Ai! Que? Que isso, parça? Sai daqui, mano! Sou eu, o Papai Noel. Que Papai Noel? Desde quando você não acredita em mim? Que? Desde quando você não acredita mais em mim? Sei lá, desde quando eu tinha 3 anos de idade, parça. Isso aí é coisa pra criança, mano. Eu já sei lá, já sou adulto. Sai daqui. É culpa de você e pessoas igual você que a magia do Natal acabou. Mas vai voltar. Que Natal, parça? Você é um maluco que quer roubar a minha casa. Pode entrar, vai, faz o que você quiser, mas só sai daqui depois, por favor. Se eu quisesse te fazer algum mal, eu já tinha feito. Eu te conheço,
Eu sei o que você fez o ano inteiro. Hoje, eu só vim pra te ajudar. Quê? Você só tem uma obrigação. Dizer que Papai Noel existe para todos os seus amigos. Não, uai, mas eu não vou falar mais uma mentira pra eles. Porque Papai Noel não existe. Resposta errada. Nunca mais diga isso. Eu não vou falar isso, parça. Pra mim, você vai ser só um cara louco que tá vestido de Papai Noel porque não aceita que é velho. Chega! Você vai fazer o que eu mandei. Senão que? Vai acontecer coisas muito ruins. Nem que for preciso usar a morte. Mas o mundo vai conhecer o real valor do Natal. Sai! Mas que isso, mano? Não, velho. Não acredito, parça. O que você quer comigo, mano? Quê? Quê? Ah não, parça. Eu preciso ligar pro Vereste, mano. Que não, Vereste, parça. Tente, velho. É sério. Tente, velho. Vai, Vereste, parça, mano. Que é, parça? Porra dessa. Parça, sério, mano. Você... Mano, eu tô tremendo, parça. Ó, me ouve. Me ouve. Parça, eu tô sozinho aqui em casa. E do nada... Me ouve, para de falar. E do nada, parça, apareceu um Papai Noel horrível, com uma cara horrível. E ele falou, parça... O quê? Ô, Vinícius, eu tô falando sério, mano. Ele falou que vai me matar, parça. Eu tô falando sério. Ô, Vinícius, parça, acredita em mim, parça. Eu tô falando sério, mano. Ah, um quê, parça? Ô, que parça? Exatamente isso que eu falei pra ele. Mas ele falou que se eu não acreditasse nele, ele ia me matar. Eu fiz o Papai Noel do Resíduo. Vinícius, eu não tô zoando, parça. Meu Deus, mano. Eu também acho, uai. Mas é, uai, vai ter um cara aqui dentro. Meu Deus, parça. É, né? É, né? Mas sou eu que tenho medo de um gato que é um desenho. Ah, para de se ferrar. Nossa, mano, cara chato. Nossa, já não tô nada ligar pra ele. Queria saber qual o sentido disso. Que tipo de pessoa que compra um treco desse imenso, desse tamanho, que dá medo em todo mundo. Gente, olha isso. O Papai Noel gigante. Eu tô andando aqui em casa e eu fico encarando esse Papai Noel. Aí eu penso, esse Papai Noel tem vida, ele vai virar a cabeça pra mim a qualquer momento. Mas ele fica me encarando desse jeito aqui, congelado. E eu olho no fundo dos olhos dele e eu sinto que ele tem uma alma aqui embaixo, que ele fica observando tudo a todo momento, a todo instante, a todo segundo. E que a qualquer momento ele vai correr atrás de mim, sair jogando esse negócio imenso na minha cabeça. Eu sinto, parça. Eu tenho certeza. Oh. Ai, que é isso, parça? O Papai Noel tá aqui. Como? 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 Ah! Não sei com essa. Quê? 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 Sou eu, seu merda. Eu sabia, né? Eu sabia todo esse instante, todo esse momento. Vereste, vai se limpar que tá fedendo, parça. Você eu sabia. Por qual sou motivo? Eu? Do nada você tá vestido de Papai Noel. Você é otário? Você é louco? Não, não é Natal ainda. Hoje é dia 4 de dezembro. Estamos no mês de Natal. Mas não é Natal. Estamos no mês de Natal. Eu estou aqui falando para os venetinhos que esse negócio aqui é muito macabro, que eu fico encarando esses olhos aqui e eu sinto que ele vai sair correndo atrás de mim a qualquer momento. E do nada você aparece de Papai Noel. Natal, parça. Você quer fazer eu cuspir meu coração? Natal. Tenho medo, parça. Por que você não tem medo, Venete? Você vai falar que você não fica... Fica encarando isso aqui. Você vai falar que se você ficar encarando isso aqui, não dá uma impressão que ele tem vida? Que ele vai sair correndo atrás de você? Não. Benetinhos, olha isso. Fica encarando pra ele. Fica encarando ele, ó. Não parece que ele vai dar um grito na câmera, parça? Não, sai fora. Olha isso.
Bagulho macabro, louco. E o melhor, melhor não, né? O pior é do tamanho da gente, ó. O Thiago tem o meu tamanho, ó. 1,78, 1,77. Olha o tamanho do Papai Noel. É do tamanho dele. Por quê? Por que o Guilherme comprou isso? Me fala. Eu sou boneco. Ai! Ai! Parece uma buzina. Ai! Natal, parça. Natal. Mês de felicidade, Natal. Mês de felicidade dentro dessa casa com um boneco de 2 metros é pedir pra você ser possuído, sequestrado e morto. É, não é? Como que numa casa dessa que só parece monstro, acontece coisas sobrenaturais e você traz um monstro que pode criar vida aqui de madrugada e sair sequestrando todo mundo de madrugada enquanto todo mundo tá dormindo e ninguém vê? É, não é? Me fala. É, não é? E se você tá dormindo e do nada você acorda com o Papai Noel assim olhando pra você dormindo? É, não é? É, não é? Qual seria a sua reação? É, não é? Hã? Parça, é um boneco, Venete. Até disso você tem medo, parça. Ô, oh, mas daqui a pouco você vai ter medo do sofá, parça. É. Ele é estranho. Material estranho. Daqui a pouco você vai ter medo até do sofá, do boneco no chão. Se o sofá tivesse uma cara daquela ali, com os olhos daquele jeito ali, parecendo um velho psicopata de roupa de Papai Noel, com certeza eu teria medo. Isso aí deveria ser proibido, parça. Olha lá. Toda hora parece que eu tô sendo observado. Do nada tem um boneco de 2 metros no canto da sala ali. Gente, olha o tanto de fantasia que o Guilherme tá comprando pra gravar as paródias dele, parça. Tudo isso aqui é fantasia. Tudo. Ali você encontra Minecraft, você encontra relógio. O que mais que você encontra? Papai Exército, Noel. Papai Noel. Ó, o Papai Noel tá aqui, ó. É, mas também o Guilherme comprou pra gravar paródia. O que mais que ele comprou pra gravar paródia? A fantasia de um gato. É o Cartoon Cat. O que mais? O Dami de Cocita. A Barata. A Barata. Não tô lembrado de mais. A sua cara não é uma fantasia? É, não é. Não é? É, deve ser, né, é porque você é feio e é falso. E é do falso, da Barbie. Entendeu? Né? Você é falso, você usa máscara. Tão lindo que eu sou. Tá vendo, gente? O Papai Noel, ele agride as crianças. Eu acreditava em você, Papai Noel. E você está batendo em mim com esse presente. É pra mim esse presente? Pode abrir. Abre pra mim ver, Papai Noel. O que que é? Eu quero um Play 5. É uma coxinha. Peguei! Ai! Só quem brincou disso na escola sabe o que significa. Não pegou! Gente, sério, eu tô com muito medo daquele Papai Noel ali. Tô falando sério, voltando no assunto agora. Eu acho que o Guilherme vai ficar sem o Papai Noel dele no Natal, porque eu vou botar fogo naquele ali. Vai, vai, né? Vai. Se eu acordar com aquele ali me olhando, parça, eu juro que eu acho que eu vou infartar. Não, parça, mas igual o Samuel, você falou tanto que o sushi foi lá e comeu ele. Ele me fez um grande favor, gente. Eu esqueci de falar isso pra você. O Samuel sempre foi possuído. Ele morreu. O urso de pelúcia do Thiago. E graças a Deus, uhul! Ele morreu, ele faleceu, ele vazou da terra, ele sumiu, ele evaporou, ele vazou. O Samuel, falou. O Carlos. Tchau, oh, obrigado. Fui embora. Sushi comeu ele. O Samuel, o Carlos morreu e só sobrou o Hugo e o Pato. Eu vou matar eles também. Vai. Vou dar pro Sushi comer tudo. Vai. Sushi comeu tudo, parça. Até a poltrona do quarto dele. É. Só não comeu o Thiago, porque o Thiago fede, aí ele não chega perto. Mas vou dar sua língua pra ele comer. Ele vai sentir o gosto de picanha, né? Aí não vai querer. Gosto de picanha estragada. Vai, Thiago, aproveita que você tá de Papai Noel. Vamos pegar aquele Papai Noel lá. Vai, Thiago, vamos pegar aquele... Vai! Que foi? Que é aquilo? O que é, parça? A janela! Janela! Verdade mesmo. É um boneco, eu acho. É o It, a coisa! Onde você vai? Eu vou me esconder, pai. Não, deixa eu ver se é verdade. Eu tô alucinando. Tá aqui mesmo. Parça, pega um chinelo. Vamos enfrentar. Você é louco? Se não é o It, é um monstro muito testudo, parça. Tá na janela. Foi embora. Nossa, foi embora. Tá bem, era alucinação, parça. Ah, que é isso? Vamos aqui, parça. O It é a coisa. Bem que eles me avisaram, parça. Os panos me avisaram que o It, a coisinha, vinha atrás de mim. Parça, o que a gente vai fazer, parça? O que a gente vai fazer? Ai, não cabo aqui embaixo. Eu cabo. Vê se ele foi embora. Tá aí ainda. Tá aí. Tá. Ai, sua calça rasgou. Não fala nada. Tá aí ainda? Tá aqui. Eu vou espionar.
Ai, tá... Ai, tá aqui, parça. Eu não me contive. Cala a boca, parça. É feio. Ele já me viu. Bom, vamos atacar ele. Eu vou fingir que eu sou um boneco, vai. E eu, o que que eu faço? Morre. Eu sou um boneco. Eu vim porque o papai me deu mal. Mas o quê? Ei, Bert, você tá ferrado. Mal? Virou pra você. Que eu? Ele tá aqui. Eu vou tirar essa roupa, pai. Ele tá achando que sou eu. Você é o Papai Noel do mal. Você é louco? Eu vou tirar isso aqui, parça. Mas que Papai Noel do mal? Eu não sei, mano. Será que é aquele que você falou que apareceu lá na sua casa? Eu acho que é, parça. Nossa, parça. E agora? Ele tá achando que sou eu. E agora? O que eu faço? Não sei, ele tá... Eu vim pegar o Papai Noel do mal. Você tá ferrado, parça. Aí você também, né, sua mula? Eu não sou o Papai Noel. Ele não foi salvar o Natal. Você não vai salvar o Natal, você tá ferrado. Que Natal que eu quero salvar, parça? Parça, vai lá e mostra pra ele que... Parça, aquele Papai Noel lá, mas ele falou pra mim que ele queria salvar o Natal. Ele mesmo. Falou isso mesmo? Falou pra mim. Parça, então o que a gente tem que fazer? Tem que entregar ele. Eu vou ter que tirar isso aqui, parça. Corre lá e tenta mostrar, tira tudo. Vai correndo e fala que, não é, que você não é ele. Você é louco, ele tá na frente dele? É. É a única chance que você tem, ele vai vir atrás de a gente. Ai, parça, é com você. Ai, não sou eu! Não sou eu!